E agora, você acompanha pela Rádio Rio de Janeiro o programa Estudo das Obras de André Luiz. Vamos refletir agora sobre o livro Sexo e Destino. Produção e apresentação, Berenice Lima e Deusa Nogueira. Olá, meus amigos. Acompanhando aqui essa trajetória, essa trajetória triste e feliz ao mesmo tempo. Porque triste pelas escolhas que foram feitas no passado, mas feliz porque todos estão aproveitando esta reencarnação para cair em si. E isto é um benefício muito grande. Ou seja, Cláudio não está deixando para a próxima reencarnação. Agora ele já está pronto a reverter essa vida dele. A Marina, que é aquela mocinha que a gente... Interessante, tanto o Cláudio quanto a Marina, todo mundo já teve raiva dele, né? Exato, é interessante. No início do livro, então, que aparecia a Marina. Gente, como eu fiquei com raiva dela. Traindo a irmã, envolvendo o cara. Né? Fazendo a confusão com a mãe, né? Pra humilhar com a vizinha da outra. E agora ele já tá vendo, né? Como ela é doente. E aí a gente entende quando Jesus, lá na crucificação, fala: Pai, perdoa, porque eles não sabem o que fazem. E se a gente tiver esse olhar de perdão, imaginando, ali na, imaginando, tendo a certeza que a pessoa não está sabendo o que está fazendo, isso não significa que vamos ser coniventes com ela. Mas nós, com esse pensamento, nós não vamos instalar em nosso coração o ódio e a vingança e a mágoa. Estar atento a compreender o próximo e a perdoá-lo não significa que vamos abrir mão de alguma coisa, mas significa que vamos nos tornar livres, porque senão nós seremos escravos da vingança, do ódio, e isso é muito ruim. Isso só é ruim para quem sente. Então veja que o Cláudio e a Marina, que eram os dois vilões dessa história, como eles estão aproveitando essa reencarnação, como eles estão aproveitando o momento de reflexão, de caindo em si, fazendo a autorreflexão, mas o mais importante de tudo, eles estão fazendo um projeto de renovação. Porque não adianta, e nós, espíritas, ter uma pegadinha. Porque nós falamos assim: ah, não, eu sei que eu sou muito egoísta, eu sou vaidosa. Aí a gente fica só nessa certeza. E a gente só fala isso porque os espíritos categoricamente dizem que todos somos egoístas. Né? Porque se os espíritos não tivessem falado isso, a gente era capaz de dizer que não era. Né? Isso. Então, essa é a coisa mais interessante. E aí o André Luiz, nós estamos na página 263, o André Luiz narra assim, que Cláudio ambicionava crer que a jovem transvariava, mas a lembrança da esposa transtornada comprovava o que ouvia. E quanto a mim, recolhia de Moreira a devida confirmação. Porque assim, então observa só, o Cláudio, ele foi viajar, foi visitar a filha, e ele tem um outro choque, né? Porque a mulher chegou transtornada, a mulher dele, né? A dona Márcia. Mas ele não sabia por quê, que ela estava lá em Petrópolis, aquela coisa toda, né? Agora, nessa altura aqui, ele tem, gente, a notícia que a mulher é amante do que era amante da filha. Observa só, gente. Então, é um impacto, é um embate muito duro, né? Olha, isso na década de 40. Pois é, uma traição. O enfermeiro, em breves palavras, deixara-me saber que chusmos de espíritos perturbadores, após a desencarnação de Beatriz, lhe haviam arrebatado o marido, explorando-lhe as energias genésicas. Nogueira percebeu a gravidade do problema. No entanto, ao término da conversa, reconfortou a filha, descortinando-lhe paz e esperança à mente atormentada. Recomendou-lhe trabalho, confiança, paciência e controle, a fim de recuperar-se mais depressa, e garantiu-lhe
que se entenderia com Márcia e com ambos os Torres, para que os planos da felicidade futura fossem concretizados em harmonia. Ele está numa proposta muito boa, né? E olha como se faz, por exemplo, o negar a si mesmo, carregar sua cruz e segui-la. Porque naquele momento, gente, a dor grande foi dele. Primeiro, de ouvir pela própria boca da filha o processo de se dividir entre pai e filho. Isso aí é como se fosse assim, uma avaliação, né? Um fracasso, que monstro eu criei, que criatura eu criei, né? Que moral eu passei para ela. Já é uma questão séria. O segundo, a traição da esposa. Mas mesmo assim, ele tem uma piedade. Olha, a gente vai melhorar, a gente vai ver o que é possível fazer. Isso é um gesto de piedade. Para quê? Para acalmar a filha. Agora tem um detalhe aqui que eu vi. O André Luiz, até esse momento, ele não sabia o que tinha acontecido. Quem contou para ele que o Nemésio estava obsidiado naquela confusão toda foi o Moreira. Olha só. A gente tem que parar com essa história de achar que espírito sabe de tudo porque está fora do corpo. A gente tem que começar a entender, né? Tem que começar a entender mesmo essa questão do espírito. A gente tem que entender. Porque se a gente não entender dentro dessa visão, a gente acaba abrindo mão para ser enganado. Porque aí eu quero que o espírito adivinhe. Dependendo da integridade dele, ele poderá falar assim: olha, minha filha, isso aí não é da minha competência, não sei, me dá mais detalhe. Mas se for um espírito leviano, ele vai falar do que ele não sabe. E muitas vezes vai causar uma grande confusão em todo o grupo que está envolvido com ele. Numa pseudo-verdade. Exatamente. Marina recebeu-lhe a despedida a sorrir confortada, patenteando sinais de melhora. Mas, em se revendo na rua, Cláudio entrou em prece e, reconhecendo-se no prelúdio de provas amargas, comprimiu a mão de encontro ao peito alanceado, como quem trazia da visita espinhos de fogo a lhe queimar o coração. Então veja que ele também está recorrendo à prece, né? Porque e muitos de nós em sofrimento, nós não nos lembramos de recorrer à prece. Uhum. Isso é de fundamental importância, que a gente crie o hábito de conversar com os nossos amigos espirituais, que a gente crie o hábito de estar nesse movimento de prece. E aí nós vamos agora para o capítulo 9 da segunda parte. E o André Luiz inicia. Rumei, né, fui junto de Neves para o Instituto de Renovação que Félix dirigia na esfera espiritual. A caminho, reconfortava-me ouvindo o companheiro acerenado, contente. Acompanhava o restabelecimento de Dona Beatriz, nutrindo júbilos novos. Luzia-lhe o olhar povoado de sonhos. E contava-me as surpresas da filha recém-chegada ao plano superior. Afeições de outros tempos, familiares queridos chegavam de longe para felicitá-la. Beatriz concluíra nobre tarefa. Dentre as muitas empresas admiráveis cuja extensão é avaliável apenas na pátria dos espíritos. A tarefa da renovação íntima, obtida a custas de sacrifícios ignorados. Então veja que a Beatriz desencarnou, né, que era a filha do Neves, Neves, o trabalhador do mundo espiritual, e essa Beatriz, ela é aquela esposa do Torres, né, que era justamente a mulher traída da situação, e ela chega no mundo espiritual e ela tem essa recepção, né, dos familiares, mas por quê? Dos amigos. Porque ela é privilegiada? Pois é, né? Porque ela, a custa desses sacrifícios que ela fez em nome da família. Veja que a gente ele vai se aprofundar mais um pouquinho, mas para que quem está nos ouvindo, que se dedicou à família, que se dedicou, que às vezes abriu mão, às vezes até de alguns sonhos pessoais, profissionais, em nome da família, que teve no momento da escolha, que escolheu a família, e que às vezes com o passar dos anos pode até sentir ingratidão por parte dos filhos, por parte do marido. Foram renúncias, né? Exatamente. Mas que não
fique desanimada. Porque todo o nosso sacrifício, ele é visto no mundo espiritual. Que a gente tenha sempre a convicção de quando tomarmos uma escolha, uma atitude de sacrifício pessoal, que isso é levado em conta. Que a gente tenha esse olhar amoroso para conosco mesmo. E aí ele continua dizendo que as lágrimas vertidas no silêncio e as dores anônimas lhe haviam granjeado paz e luz. Mulher desconhecida no mundo, aparentemente escrava de um marido e de um filho que não a valorizavam, atingira realizações sublimes em si própria, entesourando no íntimo riquezas inalienáveis para a imortalidade. Quantas pessoas não estão nessa situação? Né? Exatamente. É muita luta, é muita dor, não é? É muita dificuldade. E se a gente não tiver o foco do objetivo da vida e a misericórdia de Deus, pode passar pela cabeça que a minha vida não valeu a pena. Eu só me dediquei para os outros, eu só fiz outro, olha agora como é que eu estou. Porque é claro, gente, que todo esse movimento vai redundar no desgaste. Vai redundar em cansaço, né? Não é um movimento automático, é um movimento pensado. Então a gente às vezes fica pensando que não está valendo a pena porque eu coloco o foco no aplauso de fora. Quando Jesus falou que o reino de Deus vai ser construído aonde? Dentro da gente, né? E esses exemplos são interessantes para a gente se alicerçar e tomar decisões que são nossas, não é o outro que vai tomar pela gente. E aí ele continua, de certo, não retornara alçada à glória angélica, mas, tanto quanto era possível, na condição em que renascera, voltara triunfante. Regozijara-me igualmente com as impressões que ouvia e, de propósito, fiz quanto pude para não ser inquirido acerca dos tornos que, a meu ver, ainda estavam por aproveitar os merecimentos da missionária de abnegação que os servira. Receava embaciar o espelho de otimismo em que as esperanças do amigo se retratavam. Neves, talvez pelas mesmas razões, nada me perguntou em torno do genro e do neto que, sem a guardiã maternal, se viam agora entregues a si mesmos. É interessante porque no livro Nosso Lar tem um conselho que o André Luiz recebe de todas as pessoas, do Lises, da Dona Laura, do Clarêncio, do médico, de todas as pessoas. Ele recebe um convite, da mãe dele, um conselho, que é: nunca faça, nunca pergunte nada por curiosidade. Exato, isso é importante, né? E aí tem um aspecto que eu observei também, o Berenice, tem uma fala de Paulo, né? Paulo de Tarso, que se uma criatura acreditar, será salvo ela e a casa dela. Tu e tua casa. E é interessante que o José Jorge, o professor José Jorge, muito querido, ele falava assim: isso parece até uma liquidação na feira, compra um, leva 10, não é isso? Ele é muito espirituoso e com muita propriedade para a gente entender, né? E aí a gente está vendo o quê? A vibração da dona Beatriz, ela mantinha a casa num tom, né? Porque era ela, com a sinceridade dela, com o trabalho dela, com a renúncia dela. E aí e ela está agora o quê? Recebendo o que é dela. Mas será que a família continua na mesma coisa? A gente já está vendo aqui que pelo simples fato da desencarnação dela, a gente viu no capítulo anterior, que já está começando uma confusão a ponto de pai querer matar filho, né? Exatamente. Uma coisa já está muito séria, né? Exatamente. E aí ele continua: fomos defrontados pelo instituto que demandávamos, o Almas Irmãs. Assim, chamado pelos fundadores que o levantaram em socorro dos irmãos necessitados de reeducação sexual, após a desencarnação, exibia plano extenso de construções. Então veja que lá tem um instituto de Almas Irmãs com o único objetivo de ajudar nessa questão da reeducação sexual. Porque é um problema sério, né? E com relação a isso, eu indico o livro Sexo e Obsessão,
do Espírito Manuel Filomeno de Carvalho. De Miranda. De Miranda, desculpa. Pela mediunidade de Divaldo Franco. E um livro também chamado Sexo e Consciência. Esse livro, Sexo e Consciência, os trabalhadores lá da Mansão do Caminho, eles recolheram todas as informações de sexo através de Joana, dos espíritos Viana de Carvalho, Manuel Filomeno Miranda, todos esses espíritos, e aí fizeram, compilaram tudo. Isso. E fizeram esse livro, Sexo e Consciência. É um livro que assim, abrange muitas as questões, e quem tiver interesse em se aprofundar, realmente esses dois livros são muito úteis para todos nós nesse momento, para a gente ver a importância que é essa questão da reeducação sexual. Conjunto de linhas harmoniosas e simples, ocupando 4 quilômetros quadrados de edifícios e arruamentos, parques e jardins. Autêntica cidade por si. Inalava-se tranquilidade, alegria. Das ideias em verde repousante, flores tangidas pelo vento figuravam-se acenos de boas-vindas. Roxos sorridentes nos saudavam, de permeio com os semblantes circunspectos, que nos lançavam olhares de simpatia. Todas as idades aí se expressavam nos companheiros de ambos os sexos, com as quais reteávamos satisfeitos. Bloco de casario sugeria universidades reunidas. Mas, longe de encontrar representantes da psicopatia ligada às perturbações sexuais, eram criaturas de aparência rígida, as que nos acolhiam afetuosas. Então, a gente já está vendo aqui, né, a questão saudável, né, a questão assim, o que, que o trabalho faz com o trabalhador? Porque a gente poderia pensar assim, ah, então é um local em que temos pessoas sem problemas. Não é isso não, gente. A questão não é escolher a pessoa sem problema. A questão é a crença, é a certeza que a doutrina dá, que só através do trabalho é que a gente vai ter essa saúde, né? Essa lucidez, essa harmonia mental. Então, quem era esse companheiro? Com certeza, há pessoas que passaram pela problemática do sexo desorientado, das dificuldades todas, e que estavam ali se reequilibrando, se colocando de pé, não é? E aí ele continua falando. Neves, que ali aportara dias antes, interpelado por minha curiosidade, esclareceu que a agremiação possuía vasta dependência reservada a enfermos, entretanto, que eu modificasse qualquer conceituação prévia com respeito à obra ali desenvolvida, porquanto os verdadeiros alienados, em consequência de alucinações emotivas trazidas da Terra, permaneciam reclusos em manicômios sob tratamento indicado, sempre que apartados das falanges dementadas nas regiões tenebrosas. Olha. Veja que verdadeiros manicômios, né? Acrescentou que muitos daqueles que nos cumprimentavam, tranquilos, remanesciam de tragédias passionais, intensamente vividas no mundo, todavia revelavam-se agora pacificados e lúcidos, quais as próprias personalidades humanas, depois de reprimir as crises de insânia, quando se rendem ao desequilíbrio mental. As elucidações, no entanto, se interromperam de brusco, porque atingíramos o ponto em que nos cabia tomar contato com Félix, antecipadamente avisado quanto à nossa presença. O instrutor, contudo, previa-nos da impossibilidade de abraçarmos de pronto. Aguardar-nos-ia mais tarde na própria residência. Enternecia-nos, entretanto, com grata surpresa. Belino Andrade, amigo que eu não via há precisamente 10 anos e com quem convivera intimamente em atividades outras, ali se achava a fim de iniciar-nos no conhecimento da casa. Abraçou-nos fraternal e, como que retomando os esclarecimentos que Neves empreendera, começou dizendo que pisávamos no hospital-escola,
de suma importância para os candidatos à reencarnação. Os internados ou estudantes vinham, em maioria, de estâncias purgatoriais, após alijarem as consequências mais imediatas dos vícios e paixões alvitantes, por eles acalentados no plano físico. Rigorosamente examinados, atendiam a critério de seleção nas paragens de angústia expiatória em que demoravam, e somente depois de julgados dignos, entravam naquele repouso de refazimento para estações mais ou menos longas de estudo e meditação, pesquisando as causas e observando os efeitos das quedas de natureza afetiva em que se haviam precipitado. E aí a gente pode analisar um pouquinho, né? Porque eram pessoas com problemas. E aí a gente pensa, ué, mas até é todo mundo problemático? Mas uma coisa é quando eu estou com problema, outra coisa é quando eu estou com problema, eu caio em mim mesma e procuro resolver. Então, a característica do grupo ali eram pessoas que passaram por paixões, por desregramento, por dificuldades. Mas já haviam caído em si, né? Até pela própria dor, pela própria configuração em que estavam no próprio sentimento e no próprio raciocínio, e já estavam numa busca de melhora. Então, isso é muito interessante, que a gente, às vezes, se precipita em julgamento. E que a gente, assim, possa ver, né? O que eu quero? Eu quero permanecer no que eu estou ou eu quero permanecer na melhora? Isso em relação a mim. E quando eu estiver pronto para julgar o outro, eu penso assim, mas como é que pode? Fulano está na casa espírita? Fulano está em tal tarefa? Ele tem isso, aquilo, outro. Eu faço, assim, um inventário da vida do outro. Que eu possa começar a parar e pensar assim, né? Ele está na casa espírita. Ele está trabalhando, mas qual é a proposta dele? É a proposta de servir, porque ele está percebendo que através do trabalho que ele vai, o meu marido fala uma expressão que eu gosto muito, ele fala assim, olha, através do trabalho eu estou lavando as minhas mãos, né? Porque as mãos muitas vezes nossas foram criminosas, são criminosas. E qual é a forma de eu limpar o que está sujo? É lavando, né? E como é que eu lavo? Através de um movimento cadenciado, através de um movimento planejado. Porque senão, eu posso até colocar as minhas mãos dentro da água, mas eu não estou lavando. Às vezes, não tem criança que faz assim? Ele abre a torneira e coloca a mão, já lavei. O Elcio já lavou nada. Ele botou a mão na água, mas não lavou. Assim seja essa nossa postura diante do trabalho assistencial, diante das tarefas de estudo, diante das tarefas mediúnicas que a Casa Espírita nos oferece. Que a gente consiga mergulhar naquilo de melhor que nos é fornecido. Por quê? Só quando eu mergulho é que eu consigo sair um pouco mais limpo. Mas quando eu tenho só o contato e não tenho a expressão do movimento, continua daquele mesmo jeito, né, Berenice? E vemos aqui sempre a misericórdia. Em nenhum momento nós vemos a desistência por parte dos nossos amigos espirituais. Tanto que tem alguns espíritos aqui que estão nos manicômios, ou seja, eles estão completamente em reclusão. Mas isso para proteger eles deles próprios. Isso para o benefício dele, mostrando o que é bom e o que é bonzinho. O bom, o justo, muitas vezes dizendo não e até enclausurando mesmo. Isso. Para o seu próprio benefício. Exatamente. Então aqui a gente vê realmente o amor em ação. E às vezes nós ficamos com receio de falar não, porque queremos ser bonzinhos. E quando é aquele ditado, quem ama cuida, e esse cuida muitas vezes é falar não. Né? E aí a gente está vendo aqui essa misericórdia para realmente com todos, que a gente aprenda com esse capítulo a termos os olhos de ver, o ouvido de ouvir, com veemência, se colocando no lugar do outro e ajudando dentro dessa proposta de visão espiritual, porque é assim que os mentores estão agindo, né? Olhando para cada um, mas com essa proposta, com essa visão de elevação espiritual. Quando a gente tem essa visão,
realmente nós nos encorajamos, nos fortalecemos para melhor conduzir, dizendo sim e dizendo não. Muita paz. Muita paz. A Rádio Rio de Janeiro apresentou o programa Estudo das Obras de André Luiz.